Salve, salve, rapaziada. Tamo aqui, galera. Hoje aqui eu vou falar do vídeo aí que eu tinha feito, rapaziada. Lá colocando o negócio de cabelo aqui na catraca, rapaziada, pra fazer a zoada. Então, rapaziada, depois de um tempo... Depois de tempo não, um dia que eu fiz ontem, né? Então, deixa eu arrumar aqui a cela. O bagulho entortou, rapaziada. Aí, ele começou a sair, tá ligado? Tem que prender, tá ligado? Nesse X aqui, rapaziada, ó. Minha câmera tá ruim, deixa eu dar uma limpada aqui. Aí, ó, rapaziada. Você tem que colocar, tem que ser nos dois ferrinhos aqui, rapaziada. Tem que prender nos dois ferrinhos. Aí eu peguei, como ele tava saindo, rapaziada, eu peguei fio dental e amarrei aqui, né, rapaziada. Foi o que eu pensei na hora. Aí tá assim a zoada, mas se você quer a zoada de ontem, você tem que colocar outro ferrinho dele. Ó, a zoada ficou assim, ó. Cadê o ferrinho? O ferrinho tá aqui embaixo, ó. Aqui, ó, rapaziada, eu vou aqui dar umas voltas agora e mostrar pra vocês. Aí, ó, rapaziada. Ó. O grau foi pedalando, rapaziada. Então é isso aí, rapaziada. Vamos ficando com o vídeo aí, rapaziada. Falou.